Reunimos-nos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, reunimos-nos para celebrar a Eucaristia neste dia da ressurreição do Senhor Jesus, dia da nossa Páscoa, em que celebramos o sacramento do batismo de duas crianças que se incorporam na comunidade cristã e que celebramos também a Eucaristia, nós que já fomos batizados. A Palavra de Deus vai recordar-nos que, precisamente pelo batismo, somos um povo de profetas, sacerdotes e de reis e que temos no mundo esta missão profética, temos também esta missão de oferecermos a nossa oração, o nosso sacrifício, a nossa ação de graças ao Senhor nosso Deus e de governarmos este mundo procurando servir os nossos irmãos, sobretudo os mais frágeis, hoje os migrantes ou aqueles que passam por situações difíceis como os refugiados e de servirmos também o Senhor nosso Deus através de todos os bens que Ele nos concede. Uma saudação a quantos estão aqui presentes na Igreja da Sé de Angra e a quantos nos acompanham através dos canais da rádio ou da televisão, sobretudo as pessoas idosas que não podem participar nas suas celebrações, os doentes, os reclusos ou aqueles que por diversas razões se encontram em trabalho ou em viagem. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos a presença do Senhor, a sua misericórdia e arrependidos os nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens proclamados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus de misericórdia, que enviaste o vosso Filho para participar das nossas fadigas e esperanças e nele colocaste o centro da vida e da história, olhai com bondade para aqueles que emigram em busca de trabalho ou de segurança através dos caminhos do mundo, para que encontrem sempre a solidariedade fraterna, que é a liberdade, paz e justiça no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Leitura do livro de Jeremias. Naqueles dias, os ministros disseram ao rei de Judá: esse Jeremias deve morrer, porque semeia o desânimo entre os combatentes que ficaram na cidade e também todo o povo com as palavras que diz. Este homem não procura o bem do povo, mas a sua perdição. O rei de Sedecias respondeu: ele está nas vossas mãos. O rei não tem poder para vos contrariar. Apoderaram-se então de Jeremias e, por meio de cordas, fizeram-no descer à cisterna do príncipe Melquias, situada no pátio da guarda. Na cisterna não havia água, mas apenas lodo, e Jeremias atolou-se no lodo. Entretanto, Ebed-Melec, o etíope, saiu do palácio e falou ao rei: ó rei, meu senhor, esses homens procederam muito mal, tratando assim o profeta Jeremias. Meteram-no na cisterna, onde vai morrer de fome, pois já não há pão na cidade. Então o rei ordenou a Ebed-Melec, o etíope: leva daqui contigo 3 homens e retira da cisterna o profeta Jeremias, antes que ele morra. Palavra do Senhor. Confiança, e ele atendeu-me. Ouviu o meu clamor e retirou-me do abismo e do lamaçal. Assentou os meus pés na rocha e firmou os meus passos. Pôs em meus lábios um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Vendo isto, muitos hão de temer e pôr a sua confiança no Senhor. Eu sou pobre e infeliz. Senhor, cuidai de mim. Sois o meu protetor e libertador. Ó meu Deus, não tardeis. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, estando nós rodeados de tão grande número de testemunhas, ponhamos de parte todo o fardo e pecado que nos cerca e corramos com perseverança para o combate que se apresenta diante de nós, fixando os olhos em Jesus, guia da nossa fé e autor da sua perfeição. Renunciando à alegria que tinha ao seu alcance, ele suportou a cruz, desprezando a sua ignomínia, e está sentado à direita do trono de Deus. Pensai naquele que suportou contra si tão grande hostilidade da parte dos pecadores,
para não vos deixardes abater pelo desânimo. Vós ainda não resististe até ao sangue na luta contra o pecado. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu vim trazer o fogo à terra, e que quero eu senão que ele se acenda? Tenho de receber um batismo e estou ansioso até que ele se realize. Pensais que eu vim estabelecer a paz na terra? Não. Eu vos digo que vim trazer a divisão. A partir de agora, estarão 5 divididos numa casa, 3 contra 2 e 2 contra 3. Estarão divididos o pai contra o filho e o filho contra o pai, a mãe contra a filha e a filha contra a mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Irmãos, aqui na sede Angra, senhores padres, irmãos do Santíssimo, acólitos, leitores, as famílias dos batizados, os membros que habitualmente pertencem a esta Assembleia, a esta paróquia, aqueles que nos visitam por mais diversas razões e aqueles que nos acompanham através da rádio e da televisão. Nós estamos a celebrar a Eucaristia do domingo, de um 20º domingo do tempo comum, tempo de férias para muitos, um tempo de descanso,
E o Evangelho aparentemente não nos fala disso, deixa-nos alguma atenção. Imagino que algumas pessoas possam estar a perguntar: bom, mas será mesmo Nosso Senhor é que disse estas coisas todas que acabámos de ouvir? Sobretudo nós, quando ouvimos o Evangelho, ouvimos: bem-aventurados aqueles que construem a paz, porque deles é o reino dos céus, e Jesus está sempre a proclamar a paz. Durante a celebração da Eucaristia, várias vezes nos saudamos na paz e terminamos: ide em paz, o Senhor vos acompanhe. E, portanto, esta paz que está em nós e que os outros não nos devem roubar, nem a alegria, mas também o Senhor nos advertiu: não vos deixa a paz como o mundo a dá. É uma paz diferente, é uma paz interior, mas uma paz diferente da do mundo. E por isso é que o Evangelho nos fala nestes termos. Trata-se da paz, de uma bem-aventurança, daqueles que constroem a paz, nos saudarmos na paz porque é sinal de caridade e de reconciliação, mas não uma paz social, uma paz podre, isto é, uma paz que não incomode, uma paz que diga: bom, isto é tudo a mesma coisa, basta cada um dizer que vive daquilo que gosta e cada um vive do seu gosto e ficamos assim em paz. Ora, não é isso que o Evangelho nos diz. O Evangelho fala-nos da diferença. E é precisamente esta diferença que pode gerar alguma tensão, algum confronto, ou alguma divisão, se quisermos usar assim termos mais sérios, e que devemos achar como normal. Porque pode acontecer que a gente toque em dois extremos, ou de tal maneira que se adapte ao mundo, ou se confunda com o mundo, sendo igual ao mundo, que afinal já não há distinção nenhuma entre sermos discípulos de Jesus, seguirmos o Evangelho, acreditarmos nele, e podemos fazer essa pergunta. Nós estamos no mundo, diz-nos o Evangelho, mas não somos dele. E, portanto, temos uma marca ou temos uma diferença. E não devemos ter vergonha disso. Jesus no Evangelho diz que a gente não se deve envergonhar nele. Nós vivemos um tempo, felizmente, em que há um pluralismo de pensamentos, de atitudes, pluralismo cultural, e dentro desse pluralismo é que nós vivemos, porque muitas pessoas gostam de marcar a sua diferença daquilo que a sociedade apresenta, ou daquilo que é a favor da corrente. Ora, e nós também nos situamos aí precisamente nesse pluralismo cultural ou nesse pluralismo de pensamento, mas também nos marcamos a partir da diferença. E é essa diferença que o Evangelho nos fala hoje. E, portanto, que pode começar a partir da própria casa. Uma pessoa que se converte a Jesus Cristo e ao seu Evangelho, naturalmente que vai ser diferente, vai ter uma mentalidade diferente, vai ter um pensamento diferente, vai ter o coração diferente. A partir da conversão a Jesus Cristo, a nossa vida passa a ser diferente. E, portanto, se a gente encontrar dentro do diálogo algum confronto, alguma diferença, ou eventualmente alguém que não aceita a nossa atitude, pois não nos devemos admirar disso. E é neste sentido que Jesus fala que não veio trazer a paz à terra, mas sim o fogo. Ele estava a referir-se ao fogo da sua paixão, ao fogo do seu batismo, a esse fogo que aparece tantas vezes na Escritura, desde Elias, que é um fogo purificador, esse fogo da sua paixão, o fogo de Pentecostes, o aviso, a advertência que seríamos batizados no Espírito Santo e no fogo. E, portanto, esta imagem de fogo acompanha-nos sempre, como aquilo que é necessário purificar, com o que é necessário destruir ou queimar, para que fique só aquilo que é necessário ficar. E, portanto, é a marca que o Evangelho nos deixa hoje, é a marca da diferença cristã. A outra atitude dizia: para além de nos confundirmos com o mundo, pode acontecer que a gente se coloque no outro extremo. Então, como o mundo está perdido e a gente quer seguir Jesus Cristo, o melhor que a gente faz é criar um mundo à parte e pôr-se fora deste. É o outro extremo que os profetas também reagem, porque também vai contra o mistério da criação, contra o mistério da história da salvação, contra o mistério da encarnação,
quer dizer, o mundo não está assim tão mal, porque senão Deus não teria encarnado no seu Filho, e a partir do mistério da encarnação e da história da salvação, nós não construímos o mundo à parte nossa, uma sociedade à parte, mas é precisamente aqui que a gente está e é aqui que a gente vive. Nós somos sal da terra, nós somos a luz do mundo e, portanto, não devemos criar um mundo à parte, um mundo justaposto a este que nos foi dado viver, um tempo que nos é dado viver. E os profetas, então, situam-se, vão reagindo a estes dois extremos. Ora, confundimos de tal maneira com o mundo e fazemos alianças com o mundo que é preciso reagir a essa confusão ou a essa adaptação excessiva em que há uma dissolução daquilo que é a mensagem do Evangelho e a vida cristã no mundo e, portanto, tornamos mundanos e aí os profetas reagem, ou então fugimos do mundo, saímos do mundo e temos de anunciar a conversão e a mensagem a este mundo. Se quisermos personificar em dois profetas, temos Jeremias, que ouvimos na primeira leitura, e temos Jonas, um outro sinal. Relativamente a Jeremias, que ouvimos na primeira leitura, é um homem que adverte o rei, antes de mais advertir ao seu povo para a conversão, ao Deus único e verdadeiro, ao Deus dos pais, ao Deus da aliança, mas entretanto há uma invasão da Babilónia a Jerusalém, E o rei Sedecias fica indeciso, apoiado, enfim, no seu braço militar, se devia entregar-se, render-se ou se devia reagir. E vão perguntar ao profeta Jeremias. E o profeta Jeremias diz, bom, o que temos de fazer é render-nos. E então Jeremias é acusado de traidor, dizendo, este homem não quer o bem do povo. Porque se ele quisesse o bem do povo, não dizia às pessoas que se deviam render. E por isso devemos castigá-lo, devemos dar-lhe a morte. E então recebe ordens para ser deposto numa cisterna. E aí a cisterna não tinha água, mas com lodo, e fica no fundo da cisterna, no fundo do poço, uma expressão que nós hoje ainda utilizamos. Tal não é o nosso espanto quando precisamente um migrante, se quisermos que hoje é o dia desta jornada, a dizer que nós não podemos falar de pessoas apenas como migrantes, por detrás deste título está tudo mais de que é humano. E é precisamente um etíope, um africano, um estrangeiro, que vai dizer ao rei que não é justo aquilo que fizeram ao profeta, que o profeta não fez nada de mal para que lhe dessem a morte. E se Sedecias de novo dizem, pois então querem salvar o profeta, juntem-se 3 ou 4 homens para o retirarem da cisterna. E assim, de fato, Jeremias continua a sua missão. O mesmo que também um dia terá dito que lhe apetecia deixar a missão de profeta, mas que sentia um fogo dentro do seu coração, o tal fogo de que o Evangelho nos fala, de Jesus na sua paixão e no seu batismo, que não podia deixar esta missão. Porque, de fato, ser profeta não é uma carreira, ou não é uma lista. Nós não temos propriamente uma carteira de profetas que está dentro da Igreja ou que está fora da Igreja. Dentro da Igreja, sabemos, desde o Antigo Testamento, quem dera que todo o povo de Deus fosse profeta. E sabemos também pelo batismo, como vai acontecer daqui a pouco com estas duas crianças, pela unção, em nome de Jesus Cristo, sacerdote, profeta e rei, para que sejam no meio do mundo e da sociedade, em nome de Jesus Cristo, profetas, sacerdotes e rei. E, portanto, temos sempre de tomar a posição que achamos, de fato, segundo a nossa consciência, segundo a vontade de Deus, segundo os dias do Evangelho, segundo aquilo que é razoável, como Jeremias também tomou, dizendo, bom, nós o que tínhamos a fazer já fizemos, nós não vamos morrer todos, e de maneira que não era o mal do povo que queria, mas sim a sua salvação. Este episódio faz-me lembrar um que aconteceu, que nos é próximo, não do ponto de vista geográfico, mas pessoal, na Índia, em 1961, quando foi da rendição de Goa, ou da invasão, ou da libertação, segundo o ponto de vista de onde a gente se coloca, era então o arcebispo e patriarca, o nosso conterrâneo, Dom José Vera Alvernaz, que muitos de nós conhecemos muito bem e que viveu até meados da década de 80 aqui entre nós. E precisamente foi uma situação semelhante, então, quando da invasão da União Indiana a Goa, o general Vassali Silva vai perguntar ao seu patriarca o que é que devia fazer
perante 50 mil homens de um exército que estavam a atacar 3.500 sob militares portugueses que estavam em Goa, e o senhor patriarca Dom José Alvernaz disse: bom, o que a gente tem de fazer é de entregar Goa à União Indiana, que tal como Grã-Bretanha já tinha feito há mais de 12 anos. E, bom, naturalmente que o Estado português reagiu, julgando o general, expulsando o exército, e ao fim de 2 anos o patriarca refugia-se aqui na sua casa em Santa Luzia, e assim viveu de um modo muito modesto e santamente, mantendo o seu título de patriarca e de arcebispo até 1974, mas só a partir dessa data, 75, é que de facto foi feita justiça e os seus direitos, do ponto de vista sociais de cidadania do Estado, foram repostos. De maneira que, para dizer que estas situações não são apenas do século VI a.C., são também do nosso tempo e, portanto, em muitas situações nós somos chamados a sermos profetas, segundo o Evangelho, segundo a nossa consciência, segundo a vontade de Deus, segundo a verdade, e não apenas segundo o que eu gosto ou segundo as aparências, que é aqui também que hoje move muito as redes sociais. A segunda leitura da Carta aos Hebreus também nos fala deste combate, mas de um combate que não é uma guerra, de um combate que é como que o exercício de um atleta, uma corrida. Nós estamos a correr, temos, enfim, os nossos antepassados que são testemunhas grandes pela fé e temos uma luta a fazer. Esta carta era dirigida àqueles que vinham do judaísmo, que vinham do paganismo. Nós não podemos desanimar, porque a nossa luta, o nosso combate, a nossa corrida ainda não terminou. E mais do que encontrar um inimigo fora de nós, nós temos que lutar é contra o pecado que está dentro de nós. E, portanto, essa luta ainda não terminou. E então, façamos esta luta do pecado que está dentro de nós, corramos, não desanimemos, porque, de facto, devemos ter os olhos postos em Jesus, que é o guia, o autor e o consumador da nossa fé. E, portanto, que esta palavra nos estimule, nos esclareça, a marcar a diferença cristã que é tão necessária no nosso tempo e, certamente, tão útil, a continuarmos a correr como um atleta que é capaz de fazer sacrifícios, mas sabe razões porque faz os seus sacrifícios, e ao mesmo tempo a continuarmos a ser sacerdotes, profetas e reis no seguimento do nosso batismo e na fidelidade a Jesus Cristo. Que Ele nos ajude a vivermos assim. Que assim seja. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigente de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, iluminados pela palavra de Deus que escutamos, alimente a nossa esperança e fermente fraternidade, elevemos a nossa oração ao Pai do Céu, dizendo: lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Por todas as igrejas particulares e suas paróquias, pelos que aí dão testemunho da sua fé e pelos que sofrem por causa do Evangelho, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Pelos governantes de todas as nações, pelos cidadãos perseguidos e humilhados, e pelas vítimas da violência dos poderosos, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo.
pelas famílias divididas e sem paz, pelos filhos abandonados por seus pais e pelos pais a quem os filhos esqueceram, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Pelos homens e mulheres de vida contemplativa, pelos religiosos, religiosas e lares cristãos, e por todos os que Deus chama ao seu serviço, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Por nós próprios que escutamos a palavra, pela nossa conversão à sua mensagem e pelos nossos amigos e vizinhos, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Pelos migrantes, povo cigano, refugiados, presentes em todos os países do mundo, para que sejam sempre acolhidos com dignidade e respeito, como pessoas criadas à imagem e semelhança de Deus, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Por todas as famílias deslocadas da sua terra natal, para que se sintam solidárias em fraterna comunhão, na comunicação e defesa dos valores e cultura, oremos, irmãos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Abri, Senhor, os nossos ouvidos à mensagem da palavra que escutamos e que Jesus trouxe à terra como um fogo, para corrermos com perseverança para a vitória de que a cruz é o sinal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Ah, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, o pão e o vinho, dons da vossa providência e fruto do nosso trabalho, e fazei deles o sacramento do sacrifício que une todos os homens num só povo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus da aliança e da paz, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós chamaste e fizeste sair Abraão da sua terra para o constituir pai de todas as nações. Suscitastes Moisés para libertar o vosso povo e conduzi-lo à terra prometida. Na plenitude dos tempos enviaste o vosso Filho, hóspede e peregrino no meio de nós, para nos redimir do pecado e da morte. E destes ao mundo o vosso Espírito, para fazer de todas as nações um só povo, que caminha para o vosso reino, na liberdade dos filhos de Deus, segundo o mandamento novo do amor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de unir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai, pelo Espírito Santo, estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora de vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, aumentando-nos do corpo e sangue de vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo
e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma ofrenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dá-nos a paz em nossos dias. De modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, olhei antes à fé da vossa Igreja e dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Pai Santo, que de todas as línguas e nações quiseste criar um só povo, fazei que a comunhão do corpo e sangue de vosso Filho nos liberte de todo o egoísmo e divisão e nos transforme numa comunidade de irmãos unidos no mesmo Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Thank you.